Estava cansado. Sem forças, desanimado. Eu vou fazer a primeira, tu faz a segunda. Decidida, larga tudo e parar. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Mesmo que seja difícil, me ajude. Não pare, ele está vendo. Tô mexicando pra caramba, mano. Lágrimas. Não vai dar certo, não, mano. Pede o que ele te entregou e volte para o mar. Que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto. No lugar da tua vergonha, eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede?
verdade para o meu coração. Ela me leva a outra dimensão para combater o mal nas regiões celestiais. A conversa de batera rolando aí, mano. Bicho. Já vamos falar lá pro Anderson agora, lá, ó. Vamos fazer o DVD, Anderson. Chama eu e o Matheus aí. É.